O cemitério. Na sombra de um diabo metálico. Legal. Essa deve ser a passagem que o Otur mencionou, com o território vermelho logo acima. Eles entraram também. Operação Vitória Permanente. Opa! O que seria esse deles? Pronto. Hora de dar uma olhada por aqui. Uma batalha congelada no gelo e no tempo. Titan a caminho. Vai ser como a Eklon. A base mobiliza, nós atacamos. Cortamos os membros e estouramos a fundição. Você tá aí, Silence? Silence? Pode repetir, Tenente. Ele passou. O Titã passou pelas defesas. Está a caminho. Tá parecendo mesmo você que tá hoje aí? Teremos uma vitória permanente. Todos contato esses soldados. Em 30 segundos. Morreram. Será que é tempo o suficiente para a sombra terminar o Zero Dawn? Agora continue e ache algo de interessante. Se esse é o fim mesmo, eu tenho que dizer.
devia ser onde os soldados dormiam. Como o alojamento no coração da mãe, imagino. Registro. A primeira batalha do Muro Litorâneo Oriental levou um bom tempo. Isso foi antes de Kalmar. E as projeções eram bem piores para o leste. Por 3 semanas, fomos realocados para diversas cidades costeiras. Registro. Terceira batalha da Califórnia Marinha. O enxame veio do Pacífico e... ainda não sei se foram os minuteiros locais ou o louco 15º. Mas botaram fogo nos lixões. Cara, o mar tava pegando fogo. Aquela coisa tava... A primeira leva de robôs chegou coberta de lodo e enxames. Registro. Terceira batalha da Califórnia Marinha. O enxame veio do Pacífico e... ainda não sei se foram os minuteiros locais ou o louco 15º. Mas botaram fogo nos lixões. Cara, o mar tava pegando... O que era esse lugar? Aquela coisa tava... A primeira leva de robôs chegou coberta de lodo e enxames. Reservistas, fui instruída a lembrá-los do artigo 115 das diretivas que rege o uso não autorizado de processadores cíclicos. Especialmente o 115C. Qualquer simulação holográfica sem relação com eficiência... Obrigado pelas mensagens. O tempo voa quando temos serviço. 4 meses com os reservistas raivosos. Foram quantas? Sei que já faz dias, meu bem. Eu sinto muito. As incursões estão cada vez maiores e mais fortes. O enxame está prevendo nossos movimentos. De metal? Não tem mais tanta gente. E a cada perda, a gente precisa multiplicar os nossos esforços. Como se fosse uma empresa de família em crise, mas... não é a minha família. Não tem você. Ainda tento te ver nos olhos das outras pessoas e lembrar da nossa vida. Lembro da felicidade deles ao nos verem. Quando ainda havia esperança. Parece que tudo está ruindo. Eu nem reconheço mais os lugares que estamos defendendo. Meu único motivo de ainda estar lutando é... devia ser o quarto do chefe de guerra. Pro Zero Dawn dar um jeito nisso? Seja lá como forem fazer. Luz vermelha. Deve estar sem energia. Vejo um desses desde que eu era pequena. Deve ser algum tipo de código. Aê, vocês queriam saber como eu me lembro da reinicialização geotérmica do sistema, né? É assim. Aves voam ao norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperava ouvir poesia de natureza da boca do técnico Mike, né não? Como sempre, eu acabo com expectativas. Aê, vocês queriam saber como eu me lembro da reinicialização geotérmica do sistema, né? É assim. Aves voam ao norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperava ouvir poesia de natureza da boca do técnico Mike, né não? Como sempre, eu acabo com expectativas. Thank you.
3 cabos de energia, 3 fontes. Já temos um. Já são 3. Falta 1. Acho que tá tudo certo. Sons de ferramentas e vozes. Mais eclipse. Deve ter outra entrada. Achei mais uma bateria. Para que ela serve? São eles, com certeza. Eles não estão atrás de respostas, só armas.
Quem tá atirando em mim? Circulando. Desculpa estragar a farra. Thank you.
Vou ficar com isso. Exato, mas é bem forte. Obrigado pelas mensagens. O tempo voa quando temos serviço. 4 meses com os reservistas raivosos, lutando ao lado desses novos recrutas, homens e... Sei que passou um tempo, meu bem. Eu sinto muito. As missões estão cada vez mais longas e precisamos nos esforçar por todos. É como um negócio de... Relatório da situação. 9ª Brigada de Resposta Mecanizada. Tenente Fiona Morrell no comando. O moral da unidade segue abalado pelas ofensivas externas no combate à Praga Faro. Especialmente quando essas... Ace, nem sei se você ainda está vivo. As mensagens que recebo de você... Ames, sei que tenho mandado mensagens demais. Estamos orgulhosos de você. Todos em casa estão.
Por precaução, nos mudaram 10 quilômetros para o interior, segundo eles. A escola ainda está funcionando, então consigo cuidar do Andras e da Red. Nunca sabemos onde ou quando você vai lutar, mas quando os Vitals passam, as crianças correm e acenam. Acredito em você. Sei que nada será como antes, mas acredito em você. Acredito em nós. O que é isso? Aquilo é um mapa. Um mapa de quê? Nosso mundo. O planeta Terra, Eloy. Ele não é plano como tinha pensado. Por que eu pensaria isso? Durante eclipses, a sombra sobre a Lua é curva. Então nosso mundo é redondo? E é assim que ele é visto? De longe? Discutiremos isso outra hora. Vamos voltar ao problema. Os robôs Faro estavam se espalhando pelo mundo, devorando tudo. De alguma forma, a Elizabeth os deteve antes que fosse tarde. Mas como? O eclipse. Mexendo com o diabo metálico. Será que acham que podem despertá-lo? Cuidado! Esse pode se mover. Thank you.
O eclipse. Mexendo com o diabo metálico. Será que acham que podem despertá-lo? Cuidado! Esse pode se mover. Thank you.
vida aos soldados há muito tempo. Combatiam centenas desses, de uma vez só. Doutora Sobek, como previsto, a defesa de Lichita colapsou. Passaram 5 titãs classe Horus. A previsão de contato é em 34 horas. Está tudo em posição, general. Tomei alguns atalhos para conseguir arrumar tudo, mas... o Zirodan está com as funções completas. Tudo pronto. Então a vitória permanente cumpriu seu propósito, afinal. Sim. Grato, doutora Sobek. Pode sentar-se. Você vai agradecer depois do que ela acaba de dizer? A doutora Sobek deixou tudo muito bem claro, general, e nos deu uma opção. Todos deviam agradecer. Só que... bem, minha nossa... Vocês não querem discutir offline? Não haverá nenhuma discussão. Você viu os números. O Faro, ele pagará a conta, mas seu dinheiro não pode comprar tempo para concluir o Zilodal. Isso. Só Jesus pode ser pago com sangue. Ah, qual é? Bela. Se atualizarmos a frota, decifrarmos os códigos... Você não está escutando? Robôs não podem brigar por você dessa vez. Quando se trata de hackear, esse enxame rebelde é um super predador. Qualquer coisa automatizada que usar, eles vão invadir e controlar. Mas isso... isso é tirar civis do moedor de carnes. Comandantes, os inimigos se replicam mais rápido do que os matamos. E usem biomassa para funcionar. Enviei um arquivo com detalhes. O Zero Dawn é tudo que temos. Julgue minhas ações com fatos. Ah.
Então botamos uma arma na mão de cada civil forte o suficiente para segurá-la, indicamos onde é o gatilho e mandamos eles pro front? Nossas ações. Quem é que vai convencê-los? Não haveria possibilidade. Vamos dar um motivo para eles lutarem, talvez. O Zero Dawn. O programa ultra-secreto de super-armas que nos salvará. Contanto que a humanidade segure o enxame até que a doutora Solbeck e sua equipe concluam ele. Estou enviando o plano de guerra da Operação Vitória Permanente. Plano de guerra? Isso é crime de guerra. Pode ser ruim, mas é alguma coisa. Qual é a alternativa? Doutora Solbeck, isolei uma base de lançamento orbital desativado perto de Bryce, Utah, para usarmos no projeto Zero Dawn. Bastante espaço lá. Quando você começa? Já mandei a você uma lista de candidatos Alpha e Beta. Muitos são residentes no exterior ou membros de corporações, então vai ser difícil. Deixa comigo. Você terá a equipe dos sonhos. Acredite. Então estou indo. Base de lançamento orbital. Que é isso? O que essas pessoas fizeram? O que a Elizabeth fez? Que bom que tô dando fora. Só preciso achar a base de lançamento orbital que falaram. Conferi os dados e localizei a base. Uma boa notícia. E a má? Está exatamente debaixo da cidadela. O palácio em pôr do sol. A capital dos Karja da Sombra? Nem um pouco conveniente. O palácio está lotado de agentes do Eclipse. Muitos em posição de autoridade. Todos eles usando focos. Quando te virem, Hades também verá. Mandará te matar de novo. E todo o exército dos Karja da Sombra vai atrás de você. Desative o foco deles. Você já não fez isso? Não é tão simples. Há muitos focos num só lugar. Cada um se comunicando com os outros e também com Hades. Uma rede completa. Rede? O que é isso? Imagine uma teia vasta e invisível, estendida pela Terra de um lado ao outro, conectando todos os focos, e que permite se comunicarem a longas distâncias instantaneamente. Entendi. Então, tem algum jeito de cortar a teia? Derrubar a rede. Audacioso. Sim, há um jeito. Um ponto fraco na rede. Me diga onde? Não é simples assim. Preciso de tempo para cuidar dos detalhes. Então, o que eu faço agora? Sento e espero? Com certeza tem outros assuntos para cuidar. Entro em contato. Espera. Silence? Outros assuntos para cuidar. Bem, o Varl e a Sona precisam de ajuda contra o Eclipse. Acho que vou pro pesar do diabo. Thank you.
Tremedeira de frio. E agora, como vou fazer para descer daqui? Ah, vai ser um passeio e tanto. Até faria de novo, se não desse tanto trabalho para subir até lá. Talvez seja melhor procurar a chefe Sona. Ela foi atrás dos assassinos da aprovação. Devo estar me aproximando do sinal.